Olá, essa é minha apresentação para o 29º CEMIC da PUC Paraná. Meu nome é Giovana Rodrigues Molina, fui orientada pela professora doutora Beatriz Echilinski, sou do curso de licenciatura em História do campus de Curitiba. Então, a nossa pesquisa leva o nome de Júlia Lopes de Almeida, Literatura, Gênero e Família no Brasil, na passagem do século XIX para o século XX, e essa é uma foto da autora. Então, a Júlia Lopes de Almeida, ela foi uma escritora, jornalista e ativista brasileira, reconhecida em vida, mas pouco conhecida pelos nossos contemporâneos. A Júlia participou da fundação da Academia Brasileira de Letras, mas não teve direito a uma cadeira por ser do sexo feminino. E a nossa fonte primária foi o romance A Falência, publicado em 1901. Então, o objetivo da nossa pesquisa foi analisar as representações sociais de gênero e família na obra Falência, de Júlia Lopes de Almeida. A nossa metodologia partiu do âmbito teórico-metodológico das áreas da nova história cultural, dos estudos literários e dos estudos feministas, encontrando a categoria de análise de representações sociais de gênero. Aí, a partir do contexto da fortuna crítica, nós nos aprofundamos na história das mulheres, na biografia e obras da autora e na Primeira República no Brasil. Sendo assim, conseguimos compreender melhor o imaginário social do período, a sociabilidade intelectual, a concepção de família e os papéis femininos esperados naquele momento. Com o cruzamento dessas etapas, nós partimos para a análise da obra em si. Então, como resultados, nós percebemos que os personagens primários da obra, eles se tratam de uma família burguesa no Rio de Janeiro, na década de 1890, e as personagens femininas, a princípio, elas são apresentadas dentro dessa esfera doméstica. No entanto, a autora ela suscita inúmeros debates, principalmente com as representações de Ruth, Camila e Catarina, onde é colocada em pauta as questões da educação feminina, da família e do casamento. A Fortuna Crítica enfatiza bastante como os conceitos de independência, comunidade de mulheres e atitude feminina são encontrados fortemente em todas as obras da autora. Inclusive, em A Falência, a autora debate a questão do voto feminino e da abolição. Um outro resultado encontrado foi que a obra se trata de uma contranarrativa ao discurso assimilacionista, muito presente na intelectualidade do período, ou seja, dentro da obra não há um ufanismo nacionalista homogêneo e masculino. Na verdade, a autora ela busca enfatizar as diferenças dos modos de vida e dos costumes dessa identidade cultural e social brasileira. Então, como considerações finais, nós entendemos que o estilo de escrita da autora ele precede ao movimento modernista, porque ela mescla estrangeirismos com expressões populares. E que há uma crítica muito forte aos romancistas contemporâneos a ela, principalmente aos desfechos dado às personagens femininas dentro dessas obras canônicas. Inclusive, considerando a trajetória de vida da autora, a gente pode entender que a sua exclusão da Academia Brasileira de Letras pode ter influenciado também nessa crítica aos romancistas. Por fim, os desfechos dentro da obra para essas personagens femininas e para os outros personagens também, e as características discursivas da autora, elas são diferentes das racialmente deterministas, socialmente excludentes e pautadas em uma virilidade da linguagem. É isso, muito obrigada.